basically training, fighting the competitions, competing, and helping his teacher teaching the classes. So he's a mixture of all these elements, and he become a coach. When did you first start with jiu-jitsu? One four. Quando, what was that? 14 years. 14 years old. Was it through the project? Você começou num projeto? Não. O projeto não existia. Não existia. Eu vou começar a aprender nesse projeto. Você começou na academia dele? Eu comecei na academia dele. Depois ele aprendeu esse projeto. Pra ajudar as crianças na academia. So he started his teacher's academy, and he and his teacher start the project to help the kids, the community. So there was the pioneers of the project. Can you tell us more about what you do in the project? How you help the kids? Fala um pouquinho do que você fazia no projeto. Dava aula, mais de 100 crianças, todo dia, de segunda a sábado. Eu sempre orientava eles para treinar, tipo, estudar. Tipo, mostrar todo final do ano, boletim não. A frequência é essa, olha. So he basically he teach them from Monday to Saturday, every day, around 100 kids. And his encouragement for them to carry on training was to do good in school. So end of the year they have to present the frequency and also the notes have to have good results in order to carry on training. Oh, okay. So like they don't charge for BJJ, right? No, in the project. Não cobra, né, professor, no projeto. Não. Yeah, so no charges. But you have to have a criteria to always keep having so keep the privilege. Good grades and you can keep training. Yeah. How about like, do they get geese and stuff? Not too long. Do you buy them geese? Por acaso, o Esquimó, como é que vocês conseguiram? Não, o Esquimó, porque o mundo é muito caro. So train with all gi, because the gi is too expensive. Do you remember the first class you taught? Você lembra da primeira aula que você deu? Dei, faixa roxa. Não, eu já dava aula, mas a primeira aula que eu mais experiência foi quando foi faixa roxa. Eu tinha que dar aula para campeão mundial faixa preta. So he kind of like give some classes here and there, but his first official class was when he was a purple belt. And he had world champions black belts in his class. He was the one teaching, leading the class. So. Teaching now as compared to 2 years ago here, what's the difference? Has there been any change? Dar aula agora, em comparação com quando você começou aqui. Como é que mudou alguma coisa? Como é que tá? Então mudou porque eu já andei muitos lugares pra dar minha aula, né? Mas aqui, como, tipo, aqui que tentar fazer uns campeões. Muito difícil, né? Não, mas e com as aulas daqui, mudou alguma coisa? Da minha? Não, não aqui. Yeah. So basically, he said that he didn't change much because he always move around all the countries teaching and everything. But then I refreshed the question and he said that was a huge change from the beginning, from the 3 years ago to now. When you were training to compete, what was it like? When were those days and what was it like? Competition, when? His competition days. What was it like? Quando você treinava para a competição, como é que era? Como é que era a sua rotina? Como você se preparava? Eu gostava de treinar o dia inteiro, praticamente, porque eu pensava que eu sempre penso que meus componentes estão treinando mais. Então, eu penso que vou treinar, acabo de treinar aqui, vou para a academia, vou para a musculação, aí eu volto, assim, às vezes eu fico até 2 horas sem fazer nada, para parar. Acho que meu oponente deve estar treinando agora. Eu chamo alguém para fazer drill, eu faço campo, treino, vou para casa. Sempre antes de dormir eu vejo os 300 mil filmes, né? Olha mais um dia mais. So basically he trains 24/7 the whole day. Because in his mind, he always thinks that his opponents are training more than him. So he becomes a little bit paranoid, right? So he just go like do the first class and then he goes to another academy where he have other class. He does and then he goes to gym, carrying weights, and then he come back and then he waiting for the next class and oh, it's too long, but they might be training now. Then he calls somebody, do drills and do something and go back home before sleep. Then he watch some video. So basically, it's focus all the way. Yeah.
And your first competition, what was it like? Remember? Não sabia ter muita técnica, nem muita técnica, o que fazer. Porque antigamente, se você dava, começava o que fazia, double leg, primeira coisa que eu fazia double leg, ganhava duas mãos por baixo e ficava ali. Porque antigamente podia amarrar, hoje em dia não pode amarrar. Era isso. Foi muito bom. Então, ele lembra, ele não era muito bom, ele disse. E then he sees he não tem muita técnica. So the first thing he goes for it is for the double leg, and then he go dab on the hook and hold on, because this in the past you can stall on the fight. Nowadays you can't, so you can stay very long. It's 8 seconds, 18, 18 seconds. Huh? No, na faixa branca é 8 segundos. No, o tempo você pode segurar. Antigamente podia amarrar, mas hoje dia não pode. 40 segundos. 30 segundos. Yeah. So before you just put down and hold on, you can stay until you finish. And no penalties? Yeah, no penalties. Nowadays, 30 seconds you are. From that day, a lot here, from that first competition, how have you developed as a competitor? Depois da sua primeira competição, das primeiras competições, como você evoluiu? Não, foi até assim, até a faixa branca, até a faixa azul. Depois que eu peguei a faixa azul, quando eu peguei a faixa azul, fui lutar, foi na sua. Eu fui pensando que é a mesma coisa. Não, é diferente. Cada faixa é diferente. Tomei a surra, fiquei depressão. Então eu falei, porra, agora. Quando eu falei assim, porra, minha academia quer matar todo mundo aqui com o campeonato. Eu falei, o quê? Depois eu fui. Olhando os caras mais antigos do treinar. Porque antigamente no Brasil, quando eu tomo faixa azul, faixa preta, não pode treinar com faixa marrom e preto. Porque os caras tinham o treino deles, né? E eu, como eu limpava a academia, eu podia ficar olhando. Eu ficava sempre olhando ali. Acabava, nossa casa, pela academia, como se eu fosse bicho, vem dar aula pra mim. Então você dava aula particular, dava aula particular de 7 horas da manhã até a noite. Eu ficava lá de cobaia, não ganhava nada, ficava lá. Ficava fazendo a posição de mim, depois não tinha nada. So basically, he keep doing the same thing until his blue belt. His first fight with blue belt, he got smashed. So he was really depressed and everything. He went back and he said, oh man, because he didn't realize that every bout is a different kind of fight, right? So he used to go to the academy and stay the whole day cleaning, helping, and the lower belt was not allowed to train with the higher belt. But he can watch the training, so he keep watching them training and everything, and then, oh, okay, so that's how they do it. And then he keep training and observing the higher belts. And his teacher eventually asked him, hey, just stay with him, with me the whole day, giving private lessons, and using him to train the students. So the private lesson that he have to help. And so he also got to feeling, got to learn the technique, so grows just in that everyday basis. Just And then teaching in Brazil and teaching in Singapore, is there a difference? Eu procuro fazer sempre a mesma coisa no Brasil. Eu não faço com meus outros caras, meus amigos. Que faz o treino. Pra mim, tá enganando os alunos, entendeu? Eu não, já faço o treino, tipo, mesma coisa no Brasil. Não tento mudar nada. Treino forte, técnica forte, técnica high level. Assim, é a mesma coisa. So basically, what he does is he does exactly what he used to do in Brazil when he's come to teaching the classes. So he mentioned this, like some of his friends adapt to classes. So he don't really like to do that. It's like you are kind of basically tearing down. Yeah, you trim down or shortchanging the students because you adapt to training, right? So his training here is exactly in Brazil. It's hard training, high level techniques, and the students basically he sees the same way. And he's used Amanda's example when she went to Brazil. It was the same as the Brazilians, so same level of BJJ. It's how he believes it. Just keep the same thing. Exactly as Brazil. And there's a language barrier. Is there a language barrier? Does it make it difficult to teach in Singapore? Dificulta um pouco nas aulas? Não. Você acha que fica difícil de explicar? Não, às vezes eu vou explicar os detalhes ali, mas faço caralho. Não saia mais.
Mas depois, do jeito, vou explicando no bico, o bico, as pessoas vão entender. Yeah, so he said, like, at first, some techniques, he have a lot of details, and then he like, he don't really find a way to pass it, but he adapts it, and as along the training, slowly, he tried to change and adjust, then people end up understanding. Yeah. Have you ever had to use BJJ to defend your life? So, fora do tatame, fora da academia, já usou o jiu-jitsu para defender sua vida? É borrado, errado. Não é faixa branca, nem é faixa azul. Faixa roxa você queria mostrar, né? No vão, pô. E os caras bombadão tem que brigar com os caras. E sempre que sai na porrada, todo final de semana. Yeah, so he said that when he's younger and he wants to show off. So when he sees the people with a lot of, you know, muscles, huge, then every weekend they always end up getting into a fight. In like on the street? Yeah, in the street. 1, 2, 3, 4. Growing up in Brazil, what was it like? Como foi crescer no Brasil? Ainda mais no lugar que eu vivo, foi difícil, né? Não com a minha família, mas com os outros meus amigos. Estou ali, foi difícil, né? Muito difícil. Porque muitos amigos de talento desistiram no começo. Pode ter que trabalhar, tipo, botar uma coisa na frente. E aí, eu com 14 anos, já sei 15 anos, mas minha família, meu irmão. Olha só, hoje você não vai comer não por causa de quê, meu irmão? Tu come muito e não quer trabalhar. Né? Então você pensa, tá, ou vou trabalhar ou não vou trabalhar. Né? Sabe como é que é o Brasil? Porra, tinha um dia mais fácil, que era para vender cocaína, podia entrar no postar, né? Mas eu sempre pensava que falava com meus amigos, não, mas o bagulho tá errado, irmão. No começo vai ser assim, mas no futuro a gente vai me colher. Vamos colher, né? Mas porque muitos desistiu, muitos colocaram tudo errado, morreram, uns planejados, né? Praticamente do meio da galera que mais que tá mais bem, né? Eu, o FIFO. Eu bati, só esses três caras. Porque o resto continua na merda. So he said that it was hard, it was tough, especially the neighborhood or the place where he grew up. He said that the group of people that basically started with him was really talented, they have a lot of talent. But they end up stopping for obvious reasons like work, have to work, or they end up getting into an easy way out. There was traffic, selling drugs, whatever, end up in trouble as well. So he said that among all of that guys, only him, FIFO and Matias is still basically having a good results from the training, from the BJJ, right? And he used to tell them, hey, now it's tough, now it's hard, but in the future we're gonna have a better life if we keep the pump, right, training. But a lot of them end up falling out of the way, and either they pass away already, got killed, or they can walk due to injuries, you know. So he said that it was really tough because of that reality. Have any of your friends been severely injured through BJJ? Já vi alguns seus amigos serem machucados no jiu-jitsu, tipo assim, o cara não consegue mais andar, ou Não, já vi outros caras, não amigos, já outros caras da condição, a pessoa da double leg, a pessoa de cabeça no chão, então mais andou. His friend, he didn't witness, but he witnessed other people around. You know the double leg, and then when you come to the double leg, the person smash you with the head on the ground. You know that the head. So yeah. Then they can't walk anymore after that. They're paralyzed. Yeah, paralyzed. Yeah, paralyzed. So this why the single leg, you can put your head outside, the double leg, because of that. Because the person realized that you're gonna throw, instead of the fall, they just smash you. Growing up, did you ever want to be anything else? Quando você estava crescendo, você já pensou em ser algum, fazer outro tipo de profissão? Não ser professor? Eu pensava na época, lawyer, advogado, né? Não, eu só pensei que eu fosse pra quê, pô? Ou educação física, né? A gente terminou no colégio junto com o professor. Aí ele foi pra faculdade, eu também. Ele falou, pô, vou pagar pra você. Aí depois de 2 meses, ele falou assim, meu irmão, vamos plantar essa porra, a gente não vai fazer essa porra mesmo? Eu diria que você pode ter.
So he. He thought I was going to be a lawyer first. And then his teacher said, like, what are you going to learn this for? And then they studied in the same college, and his teacher helped him to get into the university to study physical education, right? So then they started, then his teacher said, hey, we're not going to use this. Let's go back to the thing we do. And then they close it, the course, and carry on doing this. How do you know when your students are ready to compete? Como que você percebe que os seus alunos já estão prontos para competir? Como você sabe? No dia a dia do treino, né? Aí eu foco. Porque aqui tem muito aluno bom, mas as pessoas não se inscrevem no competitivo. So he said that on the everyday training, so he said, oh, this person is getting there, okay, this one is ready. But he said that here is a lot of students that are good, but they don't compete, right? So. Okay. And how did you end up in Singapore? From Brazil, how did you end up in Singapore? Como você chegou aqui? Como foi? Como você chegou em Singapura? Do Brasil, qual foi? Não, eu estava na Suíça, né? Chegou lá já há 8 meses. Estava no bote fui, né? Aí tava aqui o faixa azul, esqueci. Skill, esqueci o nome dele. O nome é Skill. Skill? Faixa azul. Ah, o ACN. É. Aí eu falei, ele tipo, tava lá estudando, né? Eu falei assim, porra, bro, vou voltar pro Brasil. Um gote free, cara. Um gote. Aí okay, eu voltei pro Brasil e falei assim, pô, tem um amigo meu abriu uma academia em Singapura. Singapura acho que tem no Brasil. Falou, tá de boa. Pô, vai lá pra ver se vai gostar o quê? Beleza, o Brasil queria, ficou 3 meses. Aí depois fomos lá, fomos pra bar, aí depois fomos pra cá. A academia abriu a busca. So basically he was in Swiss, but for 8... Sweden? Yeah. Sweden. Then for 8 months, and but he don't like the cold weather, so he was like, oh man, I can't deal with it. And then the one global from here, yes, I was studying there, right? So said that, oh, it's a friend opening academy in Singapore. In Singapore, I think it's like Brazil, hot all the way. So he went back to Brazil, stayed for 3 months, and then he come. At first he stayed in Malaysia, and until the academy opened. Enjoy being a BJJ coach. Huh? Se você gosta de ser professor de jiu-jitsu? Pô, amo, pô. Amo, yeah. He loves it. Okay.